Fala galerinha, beleza? Aqui quem fala é o Davi. E no vídeo de hoje estamos aqui novamente para mais um episódio da nossa série de Craft Games. E dessa vez para o episódio 104. Quero dizer, episódio número 104, porque eu não 101, imagina em 4, né, velho? E dessa vez estamos aqui para um episódio com um convidado diferente. Ó, quem tá escutando, velho? Onde que ele tá? Eu tô vendo alguém ali, hein? Ô, velho, é proibido cheirar coisa aqui no meu mapa, hein? Que isso, mano? Ô, pera aí, velho. Que foi, tio? Esse roseiro aqui, velho, mó da hora, mano. Vou ter que levar pra casa algumas aqui, Davi. Cadê, moço? Cadê você, velho? Quando eu tô muito doido, eu não me controlo. Gente, como vocês já podem ver aí no título, já tá entregando tudo. Hoje a gente vai na grande mansão. Mansão do quê? Do Harry Bryan? Senhor Afonso, rapaz, como é que você não sabe? É esse daí mesmo. E, mano, se você não assistiu o último episódio, eu e o mano Vinicex, a gente consertou a nossa farm de villager, que já fazia muito tempo que ela tava aí, desgastada, paradinha, tá daquele jeito, gente, né, velho? Mano, mas acontece que agora já tá funcionando 100%, você pode até subir aí que vai estar rolando uma baladinha, ó. Uma baladinha da galerinha. E agora que a gente tem villager, chega mais, mano. Chega mais que a gente tem que procurar o cartógrafo. Eu já encontrei um de primeira. Véi, quer saber? Vamos jogar o cartógrafo lá embaixo? Tá mó difícil de trabalhar com ele aqui. Cadê, ó? Safada. Mano, que raiva. Muita gente aqui. Aê, beleza. Ô. Oh. Tem mais um. Tem até um intrometido aqui. Aí. Vamos lá, véi. Vamos que vamos. Beleza, véi. Vamos fazer aqui a troca com ele, que eu quero desbloquear os mapinhas pra gente conseguir encontrar o tesouro, hein? Mó viagem, tá ligado? Pra fazer as trocas com ele, ele quer a bússola. Então vamos lá, né? Ô, velho, ele liberou aqui o mapa do oceano. Ele liberou o frio. E também da floresta. Jogou direto nele no cantinho aí, rapaz. É, mano. Ó, eu não vou nem trocar o do oceano, porque eu já sei onde que fica um. O que interessa pra gente hoje é na floresta, velho. Velho, olha só que louco, mano. Ai, pega aí, dá uma olhada. Como é que faz isso aqui, mano? Ah, tá, nós tá bem no cantinho ali, mano. Que doideira, velho. Pelo que eu tô vendo aqui, velho, pra mim só tá faltando a calça. Que vergonha, mano. Tô com as coisas aqui de fora. E você, falta muita coisa, velho? Mano, você é louco, mano. Parece o Léo Stronda. Hã? Quê? Só tá faltando aqui uma bota e um elmo que presta, mano. E também uma espada, uma pá, uma picareta, uma elitra. Ou seja, né? Falta tudo. Calma aí, ó. Eu vou ver primeiro. Nossa, velho. Eu tenho uma calça aqui, só que ela tem a maldição da ligação. Acho que a Vivo vai ficar ligando pra mim. É, velho, a única coisa que eu preciso encontrar aqui agora é a graça dessa piada, né? Agora sim, mano, de armadura pra mim já tá 100%, mas eu tava vendo aqui, tem como melhorar minha espada? Porque eu tava acumulando aqui, velho, umas espadinhas muito da hora, olha só. Afiação 3, pilhagem 2, repulsão 1. É bom demais, você tá doido? Eu sei que não compensa muito, porque eu vou tá perdendo uma espada de diamante, basicamente. Mas eu acho que pelo encantamento, velho, vale muito a pena. Mas aí vai ficar o quê? Vai ficar afiada 4? É, fica afiado 4, pilhagem 3 e repulsão 2, velho. É muito bom, mas preciso de XP ainda. Ó, então aproveitando que a gente vai ter que ir lá na nossa farm de XP, deixa eu aproveitar e pegar as coisas pra você encantar, ó. E o que falta agora é a bota, né? Opa, cheguei aqui, velho. Vamos que vamos, então. Pega aí seu XPzinho, que eu vou fazer uma bota pra ti, a gente já encanta e fica 100% pra ir pra batalha, hein? Aí, velho, agora sim, ó, agora dá pra gente encantar. Eu vou aproveitar, vou mudar aqui o nome dela. Velho, eu vou fazer uma homenagem pra você. Coloquei aqui, espada da linguiça. Sempre quando eu ver essa espada aqui, eu vou lembrar que você passou aqui no mapa. Gay! Beleza, gente, a gente já voltou, consegui arrumar os itens pra nós dois, belezinha. Só chega aqui, velho, que eu vou te entregar. Bom, cadê? Manda aí os foguetinhos. Ih, que machado mais fuleiro é esse aqui, rapaz? É o que tem pra hoje, não reclama não. Fica quietinho aí na sua, hein? Beleza, vai. Vacilão. Prepara seu peitoral, mas por enquanto fica com Elytra, porque a gente vai utilizar Elytra pra chegar lá muito mais rápido. Cara, essa atualização é uma delícia, mano. Pelo que eu tô vendo aqui no mapa, a gente tem que imaginar como se fosse uma bússola. Norte, sul, leste, oeste. A nossa localização tá lá no canto superior direito. Então isso quer dizer que a gente tem que ir pro sul. O sul, vamos ver pra onde que fica. O sul fica no Rio Grande do Norte, não tem. O sul fica no Rio Grande do Norte, né? Ok. Você foi pra escola? Véi, eu fui hoje, mas só fui pra merendar, véi. Então tá certo. Ó, mano, então a gente vai ter que seguir pra essa direção aqui. E eu quero ver muito se dá pra gente fazer assim, ó. Fico com o mapa numa mão e com o foguete na outra. Ai, grave isso, velho, não tô conseguindo voar não, Davi, espera, mano. Ai, tem que esperar o atrasado. Gente, agora vocês podem ver o que o lag faz com uma pessoa. Não usem lag.
Isso é muito perigoso. Ô, oh, véi, as pessoas falam que jogos deixam a pessoa violenta, né? Ah. Mentira da porra, mano, né? É o lag que deixa as pessoas violentas. Concordo, mano. Concordo! Essa merda de lag! Puta que... Isso, rapaz, tenha calma, rapaz, tenha calma, meu filho, não faz... Você está impossível! Vamos continuar agora nessa direção. Aí quando aquele pontinho começar a aumentar, aí a gente sabe que a gente tá chegando perto, hein? Mano, a gente tá andando aqui do lado. Calma aí, para tudo. As ideias, calma aí, eu não tô entendendo uma coisa. Como assim tem dois pontos? Tipo, é o quê? É eu e você, cara. A gente tá muito perto pra... Ó, deixa eu andar aqui pra ver qual que sou eu e qual que é você. Mano, eu acho que aquele ponto em cima é bug. Não pode ser, onde? Velho. Não pode ser, por mais que a multiplayer só é pra aparecer um ponto aqui no mapa. Beleza, velho, ó, a gente tá bem do ladinho ali da casa, então ladinho, vamos ver, ladinho, se aqui ladinho. É o norte, ó, beleza, eu tô olhando pro norte, a gente vai ter que seguir pra essa direção aqui, velho. Vamos continuar aqui, que provavelmente não deve estar tão longe. Eita. Não vai falar que a sua elytra acabou. É sério isso? Eu vi do nada tu caindo, véi. Como assim? E o pior que as elytras que eu tenho aqui no meu baú, ó. As duas tá tudo desgastada, mano. Opa, vamos lá, mano. Já que é assim, mano. Vamos lá. Isso aí é Davi Taxmob. Mano, você acha que eu vou deixar o meu companheiro de viagem pra trás e de elytra sozinho? Bate palmas aí pra mim, por favor. Você acredita que a gente tá indo pro lado errado? Parou na palma na hora. Pô, Davi, deu uma dor de cabeça aqui, velho. Foi mal. Mano, a gente conversando dos papos mó aleatório aqui e eu nem percebendo que a gente tá indo pro lugar errado. Mano, e tipo, foi muita burrice, tá ligado? E realmente tava com a cabeça em outro lugar, velho. Meu Deus, Davi, fica pensando em nude hora dessa, velho. Pelo amor de Deus, velho, calma. Nós nunca ia chegar, velho. Fala logo. Não ia chegar nunca mesmo, por isso que tava demorando. Ô, oh, já que a gente tá muito longe, eu acho que eu vim atrás de ferro pra fazer uma bigorna logo. Mano, o negócio é o seguinte, né? Se der imprevista aqui no meio da viagem, a gente resolve o problema fazendo uma bigorna. As ideias, véio, tá bom, né? Os melhores vídeos são os que tem os piores imprevistos, mano. Na moral, galera, desce o dedo no like, rapaz, porque nós aqui é... É muito doido, velho. É muito doideira. Agora me manda aí sua elytra e as coisas pra eu recuperar aqui e a gente simbora. Véi, agora vamos continuar com a nossa viagem, que até agora foi bem feio, né? Fui pro lugar errado. Tudo ideias. Dando errado, tá ligado? Ai, agora é só continuar pra esse caminho aqui e cruzar os dedos, ver se a gente tá indo pro caminho errado de novo, hein? Aí imagina, a gente tá meia hora aqui, aí eu... Ah, não, a gente tava indo pro lado certo mesmo. Ô, só queria deixar um adendo aí. Eu acabei de postar um vídeo falando que a gente tá chegando em 1 milhão. E tem uma galera se inscrevendo no meu canal pra não chegar 1 milhão, seus vacilão. Tô na carregar. Ah, que beleza, mano. Calma aí. O mapa não tá carregando aqui? O tamanho disso? Caraca, mano, é muito grande. Ah, não. Não, é que eu tava de uma visão aqui muito doida, tá ligado? Mas isso aqui parecia ser muito maior do que eu já fui lá na casa automática. Beleza, velho, finalmente encontramos aqui a entrada da mansão, mano. Mano, o cara gasta tanto dinheiro nessa mansão, mas não coloca uma porta aqui? Ah, os caras são sons, mano. Ô, calma aí, não entra ainda não, porque eu vou fazer o seguinte, eu vou guardar minha elytra aqui dentro. E bota o peitoral. E galera, a gente já deixou as caminhas aqui, a gente já dormiu nesse canto, então se alguém morrer, já fica fácil. A gente spawna aqui, não vai perder os itens. Vamos entrando aqui, mano. Eu já vou iluminando tudo pra não ter perigo de começar a nascer aquele Screeper, né? What the fuck? Você tá vendo isso? Tá tudo bugado. Olha o cara lá no fundo, velho. Mão de boa olhando pra parede. Eita, eu nunca vi essa sala, não? Que sala é essa? De maconha, rapaz? Tá parecendo mesmo. E que, quem que vai querer isso, tá ligado? Ok, né? Cara, ele tipo... Ele levou a flecha. O que ele tá olhando pra onde, mano? Ele tá vindo atrás de mim. Boa, matei com um hit, velho. E como eu tô com um looting, já dropou duas esmeraldas. Sabe por que ele matou de um hit? Porque que eu que dei uma flechada primeiro. Velho, olha só, essa salada aqui é doida. A gente anda 1000 quilômetros pra poder chegar aqui. A gente encontra uma sala com um monumento desse. E pensa, caraca, deve ter um negócio muito doido aqui dentro.
Aí você cava tudo, você vê o quê? Tem o cérebro dele lá. Como um lápis lazuli, mano. Nem pra ser um diamante, né, mano? Cara, que sala é essa aqui, mano? Eu não lembro dessa sala também, não. Véi, tá tendo umas salas muito loucas aqui, como assim? E olha o sistema de redstone. E de circuito tá ligado? Agora, tchau, Napoleão, vou ficar... Ah, sem graça você, velho, né? E aí, trouxão, como é que você vai fazer agora? Ô, velho, tira eu daqui, velho. Tomou uma jabiraca. Eu também não lembro de ver um negócio desse aqui, não, mano. Como assim? Tem uma aguinha correndo aqui no canto. Qual o sentido disso, tá ligado? Mas... Ô, pessoal da Mojang, vamos fazer uns negócios decentes, né, velho? Peguei uma estrada aqui, tô o dia inteiro... Opa, salinha de baú, mano. Vamos ver se tem alguma coisa nesses baús. Quer ver que não vai ter nada em nenhum baú? Cara, é tipo, os caras falam assim, ah, vamos fazer um lugar que guardar baú, só que aí nós não colocamos nada dentro. Exatamente. Essa aqui é a lógica. Podia ter um monte de machado, tá ligado? Já que eles usam machado, entendeu? Né? Ó, o que a gente pode concluir que até agora... Não encontramos bosta nenhuma. Cara, nós encontramos flores, mano, né, Lu? Flores. Uhum. É, demos a volta aqui e parabéns pra gente. Não encontramos nada de legal, além de... Cuidado! Ai, meu Deus do céu, corre danado. Mano, agora é segundo andar. Minhas tochas já estão acabando, então tem que economizar. Boa, moleque. Ou agora a gente tem que ficar mais atento, porque nesse segundo andar é o andar que geralmente costuma ter lá o chefão. Cara, o lance aqui é o seguinte, eu não decorei o nome de ninguém. Então pra mim é o chefão e o carinha que mora logo ali. Ué, tem um ocelote? Como assim? Ocelote? Você já viu essa sala? Eu nunca vi. Oh, não, cara. Que bonitinho, velho. Pra que tem esses demônios aqui que não tem nada, velho? Olha, ali, tem um. Tem um. Ai, meu Deus. Ô, oh, cuidado, porque... deixa que eu mato o outro lá, porque eu quero testar. Como que eu tô com essa espada de looting? Será que tem a probabilidade de eu ganhar mais um totem? Acho difícil, cara, né? Eu acho muito difícil, mano. Mas eu vou ficar vindo de longe aqui, Davi. E rapaz, vem cá, vem cá. Você mesmo. Ai, não. Focou esses fantasminhas. Mano, por... A única coisa que eu não quero que ele invoque é aqueles jacaré. Aqueles... Ai! Uou! Caramba, mano, que susto, olha isso. Aqui, véi. Ai, véi. Os fantasminhas estão querendo sair daqui. Matei. Ah, só dropou um, velho. Momento aleatório. Vou cagar esse bagulho. Ai, isso é o do armário. Cala a boca, deve ser um bosta. Vambora. Vamos lá, eu vou pra cima direto, velho. Focando o chapiroto, hein, o chesperito. É, ele matei. Ficou de boa, mano. É, ele só... Acho que só dropa um por vez. Não tem dessa do looting, não. Ah, velho, que tristeza, hein, mano. Mano, a gente teve uma sorte que é incrível, né? Tá tudo bugado esse lugar. Nossa, mas... Ué, só tem uma bibliotequinha aqui. Olha lá em cima. Pelo menos tem um esqueleto. Tomou uma jabiraca. Mano, então, conclusão aqui da exploração. Deu pra gente conseguir 2 etiquetas, 24 esmeraldas. Ai, que delícia, um número maravilhoso, né? 24 esmeraldas, velho, nem compensou vir aqui, Davi. Né? E só 2 totens da imortalidade, que é muita sacanagem, velho. A gente andou demais só pra isso. Velho, mas nem que se tivesse um inventário cheio de totens, você ia conseguir sobreviver, Davi, só pra falar aqui. Cara, beleza. Mas eu acho que o mais importante de tudo, o que realmente compensou a gente ter vindo aqui, é esse ovo. Aqui, ó. É. Mano, então, já que a gente não tem mais bosta nenhuma pra fazer por aqui, a última coisa que eu vou fazer é marcar a coordenada aqui, caso depois eu queira voltar, fica mais fácil ir pelo Nether, né? Eu guardei todos os meus itens importantes dentro do meu baú do fim. Ficou ainda algumas coisas, velho, valiosas aqui pra fora, inclusive a calça que não dá pra tirar. Mas tudo bem, eu consigo viver sem essas merda aqui, que é uma praga, né? Então, mano, eu fiz um backup aqui no meu mapa porque eu quero fazer a última coisa antes de terminar esse vídeo, que é testar os nossos totens da imortalidade, né? Eu sei que é muito legal, eu já vi como que é, mas só que faz muito tempo, então quero testar de novo, moleque. Então vai funcionar assim, ó. Pega aí a espada, você que vai ser meu assassino. A gente pega aqui, espada da linguiça. Beleza, vamos meter a linguiça. Vai lá, vai lá. Mas é com calma, mano. Vai com calma que eu quero ver o efeito. Ah, tá vendo, seu maldito? Ah, véi! Eita, olha isso na tela! É essa! Mano, parece... Cara, eu jurava que soltava fogo de artifício, eu não sei se é porque eu tô com shaders que não apareceu, mas é louco demais, eu acho que pelo menos isso eles mandaram bem, fizeram uma animaçãozinha legal.
E, velho, esse vídeo aqui vai acabando por aqui. Essa semana foi mais light porque ontem rolou a live de 1 milhão. Eu tô gravando uns dias antes, então não sei se deu certo. Espero muito que vocês tenham gostado da live ontem e também desse vídeo aqui. Napolinguiça, muito obrigado, velho, por ter me ajudado a gravar esse episódio aqui. Foi uma honra. Nada, cara. Uma honra foi minha, mano. E, cara, desculpa alguma coisa, tá ligado? Porque às vezes eu falo as coisas que não tem nada a ver com a outra, tá ligado? Ah, velho, vou pensar se eu desculpo, hein? Aí é pavor da vida. Mas, cara, eu queria agradecer aqui o seu convite, cara. Muito obrigado aí, mano. Apesar que você me maltrata aqui, mano, é beleza. E, gente, o canal do Napoleão tá aí na descrição. Se você não conhece, que é bem difícil, vai lá, se inscreve pra acompanhar os episódios de Napoleão de Linguiça. Ó. Oh. Ah, mas também, velho, tem uns vídeos de PVP, Davi, falei. É, velho, tem uns vídeos lá de PVP que é muito lixo, velho. Nem assiste lá, não. Que... Ah, vacilão. Mas então é isso, gente. Um grandíssimo abraço. Vejo vocês em breve e até a próxima. Fui! Deus! Cambada!